cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. O Rio Grande do Sul é um dos poucos estados brasileiros que oferece o serviço. O sistema informatizado permite que o trabalhador entre com o pedido do seguro-desemprego sem o transtorno de encarar fila. Quem é demitido sem justa causa pode entrar no site da Fundação Gaúcha do Trabalho e Ação Social, a FGTAS, e agendar o pedido. Foi o que fez o Alexandre. É um processo que está funcionando. Agendei, foi bastante rápido, preenchi pelo site e ficou agendado para o dia de hoje. Eu acho bastante eficiente, melhor do que ficar na fila, né, madrugar. Ainda tem muita gente preferindo ir direto a uma agência do Cine para encaminhar o seguro-desemprego. Mas quem opta pelo agendamento eletrônico, escolhe a data e o horário para ser atendido. Aqui no estado do Rio Grande do Sul, a maneira, a metodologia que a gente introduziu, ela é inovadora. Nós queremos com isso a satisfação do nosso trabalhador, de que ele não tem mais a necessidade de, além de ter perdido o emprego, ter que encarar uma longa fila de espera na agência do Cine ou uma longa fila durante o atendimento. Demitido em dezembro, Maicon também agendou pela internet o atendimento. Mas o que ele quer mesmo é não ficar muito tempo desempregado. Aguardar, vou ver se tem alguma alternativa de emprego também, né, e procurar alguma coisa na minha área de telecomunicações que eu trabalhava. Zé, tu veste aqui no Cine, além de estar fazendo pedido, seguro já está vendo a possibilidade de emprego? Tem a possibilidade de emprego também, né, para não ficar para nada. Das 129 agências do FGTAS Cine no estado, 90 já contam com o agendamento eletrônico. E até o final de fevereiro, todos os locais devem estar integrados ao sistema.